E aí, pessoal, aqui é o Rodrigo e o tema dessa estampa é o Midoriya. Usando o mesmo verde do uniforme, mas porque eu vou fazer o sombreado com preto e marrom aqui para dar o destaque do cabelo, para não ficar repetido a mesma cor, tanto no cabelo quanto no uniforme. Vamos lá?